maravilhoso aí, com esse grupo da melhor idade, aqui de Paraibuna, é o famoso grupo Viva Viva. Viva, né, Cláudio? Já para. Queremos agradecer mais uma vez a presença do prefeito municipal de Paraibuna, Luiz. Isso. Aí. É. São Jambeiro, Tambaté, Caraguatatuba, o pessoal de São Paulo, Mauá, São Bento.
Ribeira, professores lá, o pessoal, várias cidades participando da Friabó. E Paraibuna, que todo ano... Olha aquilo lá! Nossa! Os participantes dessa primeira Friabóia chegam para que nós possamos fazer a premiação. Cidade. Se eu não falei, porque tem pessoas que são de várias cidades e às vezes a gente não fala o nome. Então pode vir assim. Três fazendas levou a cesta. O Raul vai passar um vale e como são frutas frescas. Vamos lá. João, dá pra filmar lá? Lembrando que após o sorteio dos prêmios, o sorteio não, a entrega, a banda Bill Fred de São José dos Campos, com 261 pontos. Olha a diferença, hein, gente, foi apertado. Em terceiro foi 260, em segundo 261 pontos. Levará uma cesta da Oxiless, produtos, né, os cosméticos da Oxiless. Em segundo lugar, Piabug. Piabug pegou em segundo lugar. Aí, Neivaldo e a equipe aí. pontos, um aparelho de DVD para a Jangada da Vila do Sapo, em primeiro lugar. Jangada da Vila do Sapo, então, em primeiro lugar, levou um DVD com patrocínio da Oxiless. Nós gostaríamos também de agradecer a presença de todos.